Inspire pelo nariz devagar, solte pelo lábio, ombros descem travesseiro e encontra formato. Ajuste o cobertor, pés reconhecem temperatura, respiração vira metrônomo manso sem pressa. De longe o mercado silencia, risos do dia viram eco, rua fecha portinhas. Sinta cheiro do pão de cevada morno, cozinha termina serviços, panela suspira satisfeita. Barcos de madeira repousam no quinere, cordas soltas, lamparinas fazem poças leves de ouro. O que pesou hoje pode descansar aqui, amanhã conversa, agora só serenidade. Deus segura o que você não segura, mãos divinas firmam bordas do peito. Quando quiser feche os olhos, caminharemos devagar por ruas antigas em paz. Chegue comigo à soleira da casa, o quarto respira, a noite encosta. Agora que a oração comece como brisa, leve e constante conduzindo o coração. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós acalmamos o escuro com oração mansa e esperança. Você provavelmente não aguentaria um dia nas estradas romanas de poeira e sol. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever. Mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Diz nos comentários de onde assiste, que horas são aí em PTBR combinado. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo. E vamos entrar devagar na jornada de hoje. A lamparina acesa no nicho de pedra ensina pouca luz, basta quando a alma sossega. Você aproxima o cobertor, o quarto vira pátio de Betânia com brisa cheirando a pão. Fato manso, lamparinas de óleo iluminam mesas humildes, pavio de linho bebe azeite paciente. Curiosidade mansa, algumas casas guardam pinças para parar pavios, fumaça menor, luz mais aveludada. Você sente o pavio do pensamento alto, aparar culpa também melhora a claridade do coração. Se o medo do escuro pedir megafone, você responde com sussurro: Senhor, fica comigo. Os estudiosos ainda discutem tipologias de lamparinas na Galileia, seu peito só precisa de paz. Você encosta a mão no jarro d'água, pedra fria lembra constância, respiração encontra ritmo. O escuro do quarto vira céu de Cafarnaum, estrelas pequenas cabem no intervalo dos cílios. Você nomeia preocupações como quem nomeia ruas, impostos, mensagens, atrasos. Jesus guia seus passos. Fato histórico: famílias guardavam azeite em jarros, economia doméstica sustentava a noite inteira acesa. Curiosidade mansa, alguns nichos de parede viram janelinhas para a chama, sombra dança educada. Você abre uma janelinha por dentro, deixa passar ar de oração sem correntes de ansiedade. Humor leve, seu engenheiro de bocejos interno declara obra concluída, travesseiro aprovado pela inspeção. Você pousa a testa na mão, lembra a sinagoga de Cafarnaum ao entardecer, salmos respirando. A palavra lâmpada para os pés vira caminho curto até a beira do sono. Se o escuro cria monstros, você acende fatos pequenos, Deus sustenta, Jesus permanece, graça cobre. Os ruídos de vizinhança viram decápolis ao longe, culturas conversam, sua alma escuta hospitalidade. Fato manso, vigias noturnas dividem horas, quem guarda um turno descansa melhor no seguinte. Curiosidade mansa, alguns marcavam troca de vigia com sininhos, barulho curto, segurança longa. Você entrega sua vigia a Deus, Ele cobre a madrugada, você cobre o cobertor. O medo do escuro tenta negociar cláusulas, você responde simples: estou guardado e pronto. Sinta a madeira do batente, Jerusalém distante, mas o mesmo Deus, casa pequena, cuidado grande. Jesus caminha no seu corredor interno, sandálias sem pressa, poeira baixa, peito também. Os estudiosos ainda discutem datações de sinagogas, sua fé não depende do selo do arqueólogo.
Você respira 4, solta 6, lamparina à prova, chama encolhe mas não apaga. Fato manso sábado organiza ritmos, descansar também obedece mandamento, corpo aprende frase curta. Curiosidade mansa paredes de basalto guardam calor do dia, quartos agradecem pés também. Você sente esse calor lembrando Betânia, mesa posta óleo perfumado, o coração se aquieta. Humor leve influencer da escuridão perdeu contrato, a luz mínima venceu com audiência fiel. Se a mente pergunta e se você responde mesmo assim Deus cuida mesmo sem roteiro. A lamparina pisca, você não, estabilidade vem de quem sustenta não de watts modernos. Você imagina Siloé, degraus úmidos água mansa, culpa escorre ombros aliviam olhos enxergam. Fato manso Micauto organizam reintegração, limpeza ritual vira metáfora boa para memórias. Curiosidade mansa alguns cobrem o pavio com tampinha de barro, chama dorme sem fumaça. Você cobre dramatizações com tampinha de verdade, menos fumaça mais sono melhor testemunho amanhã. Os estudiosos ainda discutem rotas entre Galiléia e Judéia, Deus encontra você sem mapas. Você encontra Deus no contorno do travesseiro, oração vira a concha, ouvido encosta a paz entra. Fato manso talit dobra bordas, gesto de cuidado, tecido descansa cabeça descansa também. Curiosidade mansa alguns dormem no pátio em noites quentes, estrelas participam como vigias gentis. Você convida as estrelas internas, pensamentos luminosos pouca fala, sono navega sem manche. Humor leve manual do medo traz páginas em branco, hoje assinamos com obrigado e devolvemos. Se a casa rende imagine madeira dos barcos, mar da Galiléia embalando seu colchão. Jesus acalma ventos antigos, ele acalma alarmes novos, você acompanha obedecendo o silêncio. Os estudiosos ainda discutem nomes do lago, seu peito o chama paz e basta. Fato manso famílias recitam bênçãos curtas noturnas, pouco verbo muito descanso muita confiança. Curiosidade mansa panos no parapeito perfumam o quarto, lavanda local azeite memória gentil. Você perfuma a memória com gratidão, 3 graças de hoje já bastam para dormir. Se o escuro perguntar de novo responda com nome Jesus, pronto negociação encerrada. Você se imagina na rua de Jericó, lamparinas alinhadas passos mansos conversa em voz baixa. Fato manso marcos de milha ajudam viajantes, você adota marcos da alma inspirar entregar agradecer. Curiosidade mansa portas fecham com travessão de madeira, segurança simples, o coração aprende igual. Você coloca o travessão na mente, pensamentos invasores ficam do lado de fora. Humor leve fiscal de bocejos libera licença, expediente do drama encerra por hoje. Os estudiosos ainda discutem cronologias, sua noite prática teologia aplicada dormir é confiança. Você segura o manto da paz, bordas tocam a ansiedade, franja lembra promessas. Fato manso cozinhas guardam pão para amanhã, Deus guarda você, suprimento discreto seguro. Curiosidade mansa pedras no telhado retém calor, telhas improvisadas aprendem paciência com o sol. Você retém calor de promessas, o frio dos medos se rende encolhe e dorme. Se memórias pedirem palco ofereça plateia pequena, um banco 2 lágrimas 3 obrigados. Os estudos continuam amanhã, agora só prática deitar respirar confiar, casa respirando alívio. Você apaga metade da chama, suficiente fica, Deus vela o restante da noite. Fato manso paz não grita, ela chega como o barco no entardecer quase sem ondas. Curiosidade mansa muita gente dorme com frase senha, a sua funciona estou guardado Senhor. Humor leve se o perfeccionismo pedir 10ª revisão entregue um cobertor e boa noite. Você fecha os olhos,
Jerusalém some, fica o Deus presente, escuro aprende educação. Os estudiosos ainda discutem questões importantes, seu corpo encerra a sessão com um voto de descanso. Que o Senhor guarde sua entrada e saída, agora é hora de dormir. Seção 2. No quarto quieto você encara a penumbra, vergonha visita mas fica educada. Você segura um jarro de pedra imaginado, constância fria acalma impulsos quentes e impacientes. Fato manso jarros de pedra servem pureza doméstica, material não recebe impureza organiza rotinas. Você organiza pecados confessáveis, fila sem espetáculo, Deus atende com voz baixa misericordiosa. Curiosidade mansa tampas simples guardam água fresca, casas aprendem prudência evitando poeira indesejada. Você tampa dramatizações com verdade, menos espuma mais substância, consciência bebe paz suficiente. Os estudiosos ainda discutem se certos jarros eram rituais ou apenas práticos dependia do contexto. Enquanto discutem você entrega culpas, Jesus recolhe como quem retira areia do cântaro. Você confessa falas ríspidas, ele devolve palavras macias cabendo melhor em portas estreitas. Fato manso lavar mãos antes da refeição marca respeito, convívio ganha serenidade e saúde. Você lava pensamentos antes de deitar, enxague breve intenção sincera travesseiro agradecido. Curiosidade mansa algumas casas mantêm cestos de junco perto da porta para pequenos mantimentos. Você deposita preocupações nesses cestos, amanhã confere, hoje só descanso autorizado. Humor leve fiscal da culpa pede documento, você mostra recibo do perdão carimbo definitivo. Jesus cruza seu corredor interno, sandálias sem ruído, ele lê rótulos do coração. Você troca rótulos injustos, de fracasso para filho amado, prateleira interna organiza valor. Fato manso pedras grandes servem como pesos na mesa, estabilidade vence brisa teimosa. Você usa 3 pesos de paz graça recebida respiração lenta gratidão repetida. Curiosidade mansa pavios aparados reduzem fumaça, leitura noturna agradece olhos também. Você aparar o pavio da memória, corta exageros deixa só fatos cuidados por Deus. Historiadores debatem detalhes de pureza em aldeias, consenso intenção reta sustenta a convivência possível. Você alinha intenção, menos autopunição mais correção mansa, justiça anda com misericórdia. Fato manso sinagogas reúnem ao entardecer, instrução molda casa simples pão e conversa. Você empresta esse entardecer à mente, instrução curta confessa recebe descansa amanhã repara. Curiosidade mansa alguns gravam sinais discretos na pedra lembrando medidas e prazos. Você grava promessa breve estou guardado, frase funciona como selo no travesseiro. Humor leve perfeccionismo tenta medir litros de perdão, copo transborda régua pede aposentadoria. Você olha o jarro, superfície simples serviço fiel, quer ser assim sem espetáculo. Fato manso pedra não pega impureza como cerâmica, ideal para água de uso repetido. Você aprende a não pegar impurezas emocionais, devolve fofocas à origem sem absorver. Curiosidade mansa portas com travessão interno lembram segurança simples, ninguém entra sem convite. Você coloca travessão na mente, pensamentos intrusos esperam amanhecer do lado de fora. Historiadores ainda discutem se certas práticas nasceram domésticas ou das escolas, fronteiras se entrelaçam. Enquanto isso você pratica, escola do quarto professor Jesus matéria chamada descanso obediente. Fato manso bênçãos curtas antes do pão organizam a mesa, gratidão guia conversas. Você abençoa seus minutos, pouco pão grande paz, o relógio interno desarma alarmes.
Curiosidade mansa pedrinhas marcam contas, memória tátil ajuda mentes cansadas à noite. Você soma 3 misericórdias de hoje, resultado suficiente, cálculo encerra descanso aprovado. Humor leve editor interno quer reescrever seu dia, Jesus publica a versão com graça. Você encosta a fronte no dorso da mão, oração vira abrigo portátil. Fato manso mercados fecham cedo, silêncio devolve ruas, casas respiram ao ritmo do céu. Você fecha mercado da autoproteção, negociações cessam, amor assume a administração noturna. Curiosidade mansa alguns pátios guardam poços, água fresca no centro conversas ao redor. Você coloca Jesus no centro, conversas internas se organizam em volta dele reverentes. Os estudiosos ainda discutem termos aramaicos, você entende o essencial perdoado amado pode descansar. Fato manso tributos existem, preocupações também, fé aprende planilha de confiança diária. Você confere saldo do coração, déficit de paz recebe aporte de promessas sem juros. Curiosidade mansa sombras se movem nas paredes, lamparina cria marolas de luz hipnose mansa. Você navega nessas marolas, pensamentos boiam, Deus pilota o barco silencioso da noite. Humor leve inspetor de bocejos volta, carimba 2 seguidos, expediente do drama suspenso. Fato manso vizinhanças valorizam honra, exposição desnecessária fere, Jesus cobre e cura. Você aprende cobertura amorosa, conversa em privado com Deus sem palco sem plateia. Curiosidade mansa alguns guardam azeite perfumado, gotas pequenas transformam ambientes cansados. Você pinga 2 gotas de gratidão, ar muda, respiração acompanha ombros soltam. Os estudiosos ainda discutem escalas de impureza, você pratica um amor maior que falhas. Fato manso repouso também é mandamento, parar honra a Deus, coração obedece com alegria. Você concede um sabático aos pensamentos, circulação reduzida, vias internas sem congestionamento. Curiosidade mansa pisos de basalto guardam calor, pés agradecem coluna também. Você aproveita esse calor simbólico, lembranças boas aquecem canto do peito respeitosas. Humor leve advogado do medo apresenta recurso, corte celestial indefere por unanimidade misericordiosa. Fato manso famílias contam histórias curtas ao anoitecer, identidade renova vínculos fortalecem. Você conta ao Senhor hoje errei recebi perdão estou em paz. Curiosidade mansa cheiro de pão na madrugada anuncia sustento, ansiedade perde argumentos. Você antecipa esse pão, esperança assa silenciosa, manhã terá gosto de confiança. Historiadores debatem achados em Cafarnaum, pedra fala de rotina, Deus fala de cuidado. Você se torna rotina boa pedir perdão aceitar perdão dormir leve servir amanhã. Fato manso mãos sobre o peito acalmam batimentos, corpo escuta instruções da alma. Você obedece essa aula, inspira 4 solta 6, padrão vira canção de ninar. Curiosidade mansa alguns telhados recebem frutas para secar, tempo transforma sem pressa. Você oferece tempo às feridas, transformação acontece entre perdão aceito e sono profundo. Humor leve comentarista interno sem assunto pede férias, concedidas com gratidão sem retorno marcado. Fato manso silêncio é aliado, ruído cansa, Deus fala claro em voz mansa. Você adota silêncio como hábito noturno, alma agradece vizinhos também. Curiosidade mansa alguns colocam pedra pequena sobre pergaminhos, vento respeita a sabedoria guardada. Você coloca peso de promessa sobre pensamentos, vento da ansiedade baixar obediente. Os estudiosos ainda discutem acessos de Betesda, sua alma discute menos recebe mais.
Fato manso casas pequenas amor grande, Deus gosta de caber nos detalhes. Você entrega mais um medo, jarro guarda com segurança, amanhã servirá água de coragem. Agora descanse, vergonha perdeu voz, o jarro ficou cheio de paz para a noite. Seção 3. Você pisa na via de Jericó, poeira mansa sobe noite e respira coração desacelera. Lamparinas distantes marcam portas, cada ponto de luz confirma Deus acompanha seus passos. Fato manso marcos de milha romanos orientam viajantes, pedra discreta direção certa ansiedade menor. Você adota marcos internos inspirar entregar agradecer, sequência ensinada pela estrada e pela graça. Curiosidade mansa valetas laterais drenam chuvas, engenharia paciente protege sandálias humor cargas simples. Os estudiosos ainda discutem traçados exatos, curvas mudam com séculos cuidado divino permanece constante. Você ouve passos de burro adiante, guiso discreto, ninguém corre à noite prefere gentileza. Historiadores debatem localização de hospedarias antigas, sua alma hospeda confiança paga com gratidão. Fato manso a via recebe peregrinos cobradores pescadores, convivência guiada por honras e prudências. Você pratica prudência santa, respostas curtas passos estáveis, coragem não precisa gritar para existir. Curiosidade mansa capas viram cobertas no descanso, economia simples calor repartido afeto diário. Você dobra a capa da pressa, guarda no cinto, conversa com Deus sem atalhos. Humor leve fiscal de pedágio interno entrou em recesso, paz passa livre recibo obrigado. Fato manso pedras maiores nivelam trechos, tropeços diminuem, planejamento antigo bendiz tornozelos modernos. Você nivela lembranças, reduz alturas dramáticas, deixa o coração caminhar em terreno sincero. Curiosidade mansa saudações noturnas usam voz baixa, respeito protege sono de portas vizinhas. Você saúda a própria alma shalom, palavra breve efeito longo, respiração obedece gentil. Os estudiosos ainda discutem inscrições preservadas, nem toda pedra fala, Deus fala suficiente. Fato manso patrulhas checam trechos, segurança alterna vigias, noite aprende a não assustar. Você alterna vigias com Deus, quando cansa entrega, quando acalma agradece e dorme. Curiosidade mansa alguns marcos exibem nomes, memória escrita acompanha pés conversa com o tempo. Você escreve nomes no peito, gente amada viajando longe, oração cobre distâncias com gentileza. Fato manso sombras longas anunciam curva, viajante atento prevê passos, a ansiedade perde surpresa. Você prevê armadilhas internas, atalhos de comparação ladeiras de culpa, evita contorna respira. Curiosidade mansa pedras claras refletem lua, caminho ganha brilho suave suficiente para seguir. Você também reflete luz emprestada, não precisa farol, basta a presença de Jesus. Os estudiosos ainda discutem a largura média, sua paz mede largura de um passo. Fato manso a via liga Jericó a Jerusalém, comércio peregrinação e histórias cruzadas. Você cruza histórias dentro do peito, feridas e favores, Jesus organiza sem julgamento. Curiosidade mansa cantis de couro pendem ao ombro, gole medido sede adestrada caminho possível. Você mede goles de fala, diz pouco confia muito, silêncio rende mais descanso. Humor leve mapa interno erra a rotatória da ansiedade, Waze do céu recalcula agradeça e siga. Fato manso degraus talhados vencem barrancos, engenharia mistura paciência força e previsão. Você talha degraus no hábito, oração curta antes de telas cama conversa. Curiosidade mansa figueiras orlam trechos, frutos tardios salvam vigias famintas memórias agradecidas.
Você prova fruto de hoje, uma resposta, um abraço, um livramento, doce e suficiente. Historiadores debatem se certas pontes eram romanas ou locais. Ponte boa leva para casa. Fato manso, talas de madeira reparavam rodas. Improviso paciente, viagem garantida, pressa educada. Você repara argumentos, amarra o necessário, deixa perfeccionismo esperando a próxima caravana. Curiosidade mansa, marcos servem também como sombra rápida. Viajante encosta, aprende, pausa. Você aprende, pausa, encosta no versículo lembrado. Coração encurta, fôlego alonga, calma. Fato manso, coletores de imposto usam tabelas, números encontram rotas, misericórdia encontra pessoas. Você deixa números no cesto, leva nomes para Deus, prioridade corrigida, noite mais leve. Curiosidade mansa, mochilas de couro rangem manso, som pequeno que acompanha quase música. Você deixa que sons pequenos acompanhem, ventilador, grilos, respiração, orquestra da serenidade. Os estudiosos ainda discutem postos romanos, seu quarto confirma, Deus vigia sem burocracia. Fato manso, saudações shalom carregam bênção, desejo de inteireza, estrada dentro da palavra. Você diz shalom ao próprio passado, guerra cessa, feridos internos recebem água e pano. Curiosidade mansa, atalhos existem mas nem sempre seguros, prudência escolhe caminho conhecido. Você rejeita atalhos de culpa, prefere estrada iluminada por promessas, chegada garantida. Fato manso, caravanas partem cedo, frio da madrugada ajuda, passo firme, cabeça clara. Você programa a madrugada emocional, levanta esperança antes da ansiedade acordar, silenciosa e eficiente. Curiosidade mansa, alguns carregam pão e azeitonas, merenda salva ânimo, pensamento e conversa. Você merenda lembranças de cuidado, mastiga devagar, fome de medo diminui, saciedade de paz aumenta. Historiadores debatem postos de água, poços, cisternas, a graça nunca seca no caminho. Fato manso, sinalizações indicam distâncias, números importam menos que companhia presente. Você confere companhia, Jesus ao lado, milhas perdem dentes, mordem menos, caminham juntos. Curiosidade mansa, bastões auxiliam subidas, ritmo, equilíbrio, velho costume, sabedoria portátil. Você pega bastão da oração breve, marca compasso, coração segue, joelhos agradecem. Fato manso, algumas curvas escondem horizontes, o céu reaparece logo, paciência segura a vista. Você segura a vista interna, confia no próximo marco, não força amanhecer antecipado. Curiosidade mansa, capas tem capuz simples, vento respeita cabeças, poeira aprende limites. Você veste capuz da humildade, conversa baixa, pedidos claros, favor encontra espaço. Historiadores debatem largura dos acostamentos, o seu abriga perdão amplo o suficiente. Fato manso, degraus de escoamento evitam enxurradas, cidade aprende higiene, viajante aprende gratidão. Você cria escoamento emocional, oração drena excesso, travesseiro permanece seco, sono profundo. Curiosidade mansa, marcações de pedra desgastam de toque, memória do povo fica impressa. Você toca promessas usadas, gastas de tanto servir, ainda firmes, ainda verdadeiras. Fato manso, soldados circulam, disciplina mantém rotas, medo aprende limites sob ordem justa. Você disciplina pensamentos, coloca-os em fileira, alguns voltam, outros seguem, todos obedecem. Curiosidade mansa, pedras maiores guardam grafites de viajantes, pedidos, nomes, saudades. Você escreve mentalmente, fui cuidado, grafite invisível, céu lê, coração confirma. Humor leve, burocracia do medo exige selo, você apresenta paz, carimbo eterno, fila encerrada. Fato manso, quem caminha junto fala menos, passos fazem a conversa, confiança traduz.
Você deixa Jesus falar com seus passos, frases curtas viram quilômetros de serenidade. Curiosidade mansa certos trechos aceitam descanso em terraços, panorama ajuda a reorganizar ânimo. Você sobe ao terraço da lembrança, vê longe, percebe que já caminhou muito. Fato manso ao fim da ladeira Jericó oferece palmeiras, chegada com sombra água pão. Agora descanse nessa sombra interna, Deus guiou a noite, a estrada do peito sorri. Seção 4. Você sobe no barco ao luar, madeira respira, Jesus observa o lago com calma. Cordas descansam em anéis simples, nós lembram promessas, sua mente aprende a mesma paciência. Rede lavada escorre fio a fio, gotas parecem contas de oração deslizando do dia. Fato manso pescadores preferem a noite, peixes sobem, trabalho rende melhor conversa diminui. Você reduz conversa interna também, menos monólogo dramático mais respiração mansa e obediente. Curiosidade mansa pedras com furos servem de âncora, silenciosas firmam o barco sem alarde. Você elege uma âncora de paz estou guardado, frase curta segura marolas compridas. Os estudiosos ainda discutem portos exatos, Cafarnaum Betsaida, Jesus encontra você onde estiver. Brisa do Quinere cheira a corda úmida, sua ansiedade respira depois decide desinflar. Você encosta no banco, Jesus aponta estrelas, cada ponto vira lembrete de cuidado antigo. Fato manso velas pequenas orientam manobras, luz suficiente evita dedos machucados e sustos desnecessários. Você acende vela interna, decisão simples hoje não dramatizar, apenas confiar o ritmo ao Senhor. Humor leve meteorologista interno prevê paz com garoa de gratidão, previsão confirmada ao deitar. O remo rangendo lembra coração treinando, som pequeno serviço grande, noite abraço com vés. Curiosidade mansa caixas guardam facas agulhas linhas, ordem simples evita caos em horas críticas. Você guarda ferramentas do descanso copo d'água frase bíblica coberta certa respiração compassada. Fato manso ventos descem dos montes, tempestades surgem rápido, experiência ensina serenidade preventiva. Você pratica serenidade preventiva, organiza lutas para amanhã, hoje entrega a manche ao comandante. Os estudiosos ainda discutem nomes Quinere Genezaret Tiberíades, seu peito prefere lago de paz. Jesus olha você sem pressa, pergunta curta cadê o medo, resposta debaixo do talit. Rede estendida parece talita ao vento, franjas imaginárias tocam bordas da sua ansiedade. Curiosidade mansa flutuadores de cortiça aliviam redes, alívio pequeno efeito contínuo ao longo da noite. Você distribui flutuadores no pensamento, 3 lembranças boas mantém tudo acima da linha d'água. Humor leve inspetor de bocejos confere a bordo, 2 aprovados, licença para fechar pálpebras emitida. Fato manso pescarias começam e terminam com limpeza, disciplina preserva redes tripulação e rotina. Você encerra seu dia com limpeza mansa, pede perdão aceita perdão guarda a culpa lavada. Curiosidade mansa remendos de couro reforçam pontos fracos, improviso paciente salva noites inteiras. Você reforça pontos fracos, limite gentil palavra curta água por perto, milagre cotidiano. Os estudiosos ainda discutem rotas da travessia, sua rota hoje é travesseiro Porto Seguro. Peito aprende compasso da água, 4 tempos esperando 6 soltando, ondas internas obedecem. Fato manso quarta vigília anuncia a madrugada, pescadores contam por turnos não por relógios digitais. Você entrega a vigia ao Senhor, se acordar repete estou guardado volto a dormir. Curiosidade mansa conchas riscam tábuas, marcas viram diário discreto de noites bem-sucedidas. Você aceita marcas do cuidado,
cicatrizes contam histórias, Deus assinou cada página com ternura. Fato manso, barquinhos carregam cestos de junco, economia doméstica continua mesmo em águas escuras. Você guarda 3 cestos de gratidão, uma oração atendida, um abraço, uma porta fechada a tempo. Humor leve, fiscal de tempestade sem crachá, Jesus pede silêncio, vento cumpre caso encerrado. Os olhos ajustam ao luar, sombra vira abrigo, o medo perde volume e dentes. Fato manso, lemes têm entalhes, aderência firme evita escorregões, pequenas precauções salvam noites. Você cria entalhes de rotina, bênção breve, água, silêncio, aderência garantida na curva do sono. Curiosidade mansa, assentos servem de travas para cargas, ordem mínima, paz máxima no convés. Você trava pensamentos soltos, cada um no seu cesto, o barco interno fica estável. Fato manso, quando o vento cai remos cruzam, gesto de pausa, corpo entende, coração acompanha. Você cruza seus remos internos, declara recesso, a ansiedade perde pauta, descanso assume presidência. Curiosidade mansa, as margens crescem juncos altos, ruído do vento vira canção de ninar. Você ouve essa canção, ventilador traduz, quarto vira enseada, travesseiro cai seguro. Os estudiosos ainda discutem arqueologia de barcos locais, você confirma Jesus está no seu. Fato manso, cordas guardadas secas duram mais, manutenção evita urgências às 3 da manhã. Você seca argumentos depois de orar, guarda só o essencial, o resto volta menor. Curiosidade mansa, alguns levavam lanterna pequena pendurada, luz balança, coração aprende cadência. Você pendura uma promessa, ela balança manso, cada oscilação diz confie, confie, confie. Humor leve, gerente do pânico tentou embarcar, sem ticket, foi orientado ao banco da praia. Fato manso, redes secas antes do amanhecer, hábito antigo previne mofo e perda de trabalho. Você estende pensamentos ao vento, deixa secar, amanhã não terá cheiro de preocupação. Curiosidade mansa, tábuas recebem pés, vedação paciente, pingos vencidos, travessias preservadas. Você veda frestas da mente com verdade, boatos não entram, água amarga não penetra. Os estudiosos ainda discutem marés do lago, seu coração decide, marolas obedecem a Jesus. Fato manso, sentar-se à popa permite vigiar céus, postura de quem espera com esperança. Você adota essa postura, espera tranquila, não controla clima, mas escolhe confiança. Curiosidade mansa, alguns guardam pedrinhas lisas como contrapeso, equilíbrio simples para noites inquietas. Você guarda 3 contrapesos, fui cuidado, não estou só, amanhã tem pão. Humor leve, auditor de boatos desistiu, relatórios sem números não passaram no crivo da paz. Fato manso, a lua ajuda a navegação, reflexos traçam trilhas, olho treinado lê o brilho. Você treina o olho da fé, lê brilhos pequenos, neles reconhece cuidado suficiente. Curiosidade mansa, bancos baixos evitam quedas, design humilde, escola eficaz de humildade também. Você abaixa a alma um degrau, menos altura, menos susto, mais contato com a graça. Os estudiosos ainda discutem a tipologia de casco, sua noite discute menos, descansa mais. Fato manso, quando Jesus fala ao vento o barco escuta, madeira entende, paz também. Você deixa sua estrutura ouvir, ossos, ombros, pálpebras, todo o corpo aprende silêncio. Curiosidade mansa, peixe fresco chia na brasa ao amanhecer, rotina querida de quem atravessou o bem. Você antecipa café com gratidão, amanhã terá sabor de promessa cumprida e risos contidos. Humor leve, cartel do alarmismo fechou por falta de clientes, público migrou para a serenidade. Fato manso, companheiros revezam vigias, ninguém carrega a noite todo o tempo sozinho.
Você aceita revezamento santo, Deus vigia, você dorme, amanhã você vigia alguém com carinho. Curiosidade mansa. Às vezes um cântico baixo segura ânimo, melodia curta efeito longo. Você canta por dentro, 2 notas bastam, a ansiedade esquece a letra vai embora. Os estudiosos ainda discutem onde ancoravam, sua alma âncora aqui presença de Jesus. Fato manso. Depois da travessia arruma-se o barco, gratidão é a primeira ferramenta usada. Você arruma a mente, fecha caixas, enrola cordas, deixa tudo pronto para um sono profundo. Seção 5. Você entra na sinagoga ao entardecer, basalto morno, lamparinas baixas, salmos respirando. Bancos de pedra nas paredes aguardam você, sentar desacelera ideias, postura ensina descanso. Fato manso. Ler em pé, ensinar sentado, respeito ao rolo, ternura ao povo. Os estudiosos ainda discutem fases construtivas aqui, camadas de basalto guardam lembranças discretas. Luz nas alcovas, dança pequena, sombra educada acompanha sílabas antigas com paciência. Você repete um versículo curto, como vela interna clareia sem ferir olhos. Curiosidade mansa. Rolos descansam em caixas de madeira, transporte simples, honra preservada. Você coloca suas preocupações numa caixa, tampa com confio lacre de gratidão. Fato manso. Um estrado simples apoia leituras, centro da sala vira coração comum. Você traz seu coração para o centro, Deus acolhe sem fila, sem holofotes. Os estudiosos ainda discutem medidas internas, sua paz mede um abraço de Jesus. Humor leve fiscal do cochicho sorri, volume aprovado, sono agradece a acústica. Cheiro de pão do mercado vizinho entra, memória liga Betânia, mesa e bênção. Curiosidade mansa. Nichos guardam lamparinas e utensílios, claridade atenta, fumaça educada. Você acende atenção mansa, deixa a pressa do lado de fora calçando sandálias. Fato manso. Bancos ao redor aproximam pessoas, ver rostos cura preocupações desordenadas. Você olha rostos lembrados, ora por nomes, Deus organiza sua agenda interna. Historiadores debatem o tamanho exato deste salão, certeza cabe a esperança inteira. Curiosidade mansa. Basalto retém calor do dia, pés agradecem, coluna conversa menos. Você encosta a mão na pedra, firmeza fria repousa febres de pensamentos. Fato manso. Bênçãos curtas antecedem leituras, palavra pequena abre portas grandes. Você aprende a abrir portas com obrigado, chave simples, mecanismo sem ruído. Os estudiosos ainda discutem a cadeira de Moisés, formas variam, a autoridade serve. Você escolhe servir também, calar acusações, ouvir lágrimas, ministério silencioso autorizado. Curiosidade mansa. Janelas altas deixam a luz filtrar, poeira dança liturgias minúsculas. Você deixa pensamentos dançarem pouco, depois assentam, palco pertence à paz. Fato manso. Comunidade decide assuntos aqui, conversas lembram que justiça caminha com misericórdia. Você decide perdoar hoje, sentença leve feito longo, travesseiro vira tribunal de graça. Os estudiosos ainda discutem ciclos de leitura originais, a sua leitura hoje é descanso. Curiosidade mansa. A porta enrolável de madeira protege o rolo, simplicidade eficiente, beleza discreta. Você protege a palavra recebida, menos exposição, mais digestão, coração mastiga devagar. Humor leve. Bibliotecário do rolo carimba silêncio, sua mente cumpre feliz da vida. Fato manso. Ensinar sentado comunica proximidade, o mestre gosta de caber ao lado. Você imagina Jesus ao lado, pergunta curta como foi o dia, resposta oração. Curiosidade mansa. Algumas sinagogas serviam como abrigo em chuvas, telhado fiel, história segura.
Você se abriga aqui por dentro, chuva externa passa, tempestade interna entende limites. Fato manso, leitura em hebraico, explicação em aramaico, ponte entre memória e cotidiano. Você traduz seu dia para Deus, ele entende suspiros inclusive os sem legenda. Os estudiosos ainda discutem bancos, colunas, medidas, sua alma discute menos, descansa mais. Curiosidade mansa, paredes guardam marcas de mãos antigas, oração tem memória tátil humilde. Você coloca a mão na parede interna, diz estou aqui, Deus responde também. Fato manso, sinagoga é casa de encontro, Deus e vizinhos, Bíblia e pão. Você encontra sua noite, encontro é simples, fechar olhos, abrir confiança, guardar gratidão. Curiosidade mansa, algumas salas tinham cestos de junco, utilidades prontas, ordem doméstica. Você deposita rancores nesses cestos, amanhã descarta, hoje só perdão com etiqueta. Os estudiosos ainda discutem acústica, basta saber que sua oração chega inteira. Fato manso, bênção de paz encerra encontros, todos voltam mais leves para casa. Você recebe essa bênção, coloca na bolsa da mente, usa antes de dormir. Curiosidade mansa, lamparinas têm pavio curto, exigir demais fuma, moderar prolonga claridade. Você modera expectativas noturnas, paz suficiente vence perfeccionismo com folga e sorriso. Humor leve, inspetor de bocejos entra, aprova liturgia, congregação das pálpebras concorda. Fato manso, lembrar mandamentos na franja ajuda decisões, fio visível escolha invisível protegida. Você segura uma promessa como tzitzit, pensa menos, confia mais, respira fundo. Curiosidade mansa, algumas portas têm trave deslizante, segurança simples, descanso garantido. Você desliza a trave da mente, fecha a rua do alarme. Os estudiosos ainda discutem decoração deste piso, utilidade venceu o luxo e tudo bem. Fato manso, mestres lembram histórias curtas, parábolas organizam confusões prolongadas. Você lembra da moeda no peixe, provisão chega de modos surpreendentemente tranquilos. Curiosidade mansa, portas rangem pouco com óleo, manutenção simples preserva reputações e cochilos. Você unge conversas com gentileza, rangidos sociais diminuem, sono social melhora também. Os estudiosos ainda discutem horários de encontros, entardecer funciona bem para a alma. Fato manso, leitura termina, rolo retorna ao descanso, palavra continua trabalhando por dentro. Você retorna ao descanso também, coração fecha a loja, Deus continua aberto. Curiosidade mansa, alguns guardam pedras arredondadas como pesos, pergaminhos obedecem ao vento. Você usa pesos de paz, medo perde inclinação perigosa, conversa interna equilibra. Humor leve, zelador da sinagoga recolhe preocupações esquecidas, achados e perdidos da graça. Fato manso, oração orienta o corpo, coluna, ombros, rosto, tudo aprende repouso. Você relaxa a mandíbula, pensamento para de render, a alma para de mastigar. Curiosidade mansa, pisos lisos e com pouco com sandálias de couro, barulho mínimo, respeito máximo. Você aprende a andar devagar por dentro, passos baixos, presença alta, descanso possível. Os estudiosos ainda discutem orientação exata do prédio, o seu norte é a presença. Fato manso, bênção também alcança quem está cansado, Deus não mede por entusiasmo. Você chega cansado e mesmo assim recebe, graça não pede exame de energia. Curiosidade mansa, pergaminhos respiram enrolados, tecido protege, letra vive muito. Você enrola o dia, prende com obrigado, guarda na prateleira certa. Os estudiosos ainda discutem quem lia, hoje Deus lê você com ternura. Fato manso, terminar com paz é mandamento não escrito,
todos dormem melhor assim. Você sai para o pátio, céu aparece quadrado, estrelas carimbam descanso autorizado. Agora leve essa paz para o quarto, sinagoga por dentro acompanha sua noite. Seção 6. Você desce degraus até Siloé, pedra úmida lamparina distante silêncio acompanhando você. Água reflete pontos de luz, coração espelha calma, medo do escuro aprende respeito. Fato manso Micalto organizam reintegrações, limpeza ritual vira metáfora útil para memórias. Você segura o corrimão imaginário, oração funciona igual guia seguro para passos cansados. Curiosidade mansa degraus possuem sulcos contra escorregões, sabedoria antiga protege tornozelos noturnos. Os estudiosos ainda discutem fases de reforma em Siloé, seu coração discute menos recebe. Você toca a água com 3 dedos, culpa escorre, respeito permanece dignidade volta. Lâmpadas tremem ao vento, você aprende a tremer menos, firmeza nasce da presença. Fato manso jarros de pedra aparecem aqui também, contenção útil rotina limpa hospitalidade possível. Você lembra dos jarros da cozinha, mesma constância, agora em água que abraça. Curiosidade mansa óleo derramado forma cores na superfície, beleza discreta lição sobre excesso. Você derrama excesso no Senhor, fica só o necessário, respiração encontra sua música. Historiadores debatem acessos a Betesda, rampas pórticos, a graça acessa corações sem burocracia. Você atravessa o pórtico interno, vergonha espera do lado, Jesus acompanha sem olhar acusador. Fato manso água morna à noite relaxa músculos, descanso coopera com oração sincera. Você coopera também, diminui telas, aumenta silêncio, coração aprende linguagem da paz. Curiosidade mansa algumas bordas têm inscrições gastas, dedos leem como o braille antigo. Você lê cuidado, lê esperança, lê volte amanhã, Deus estará aqui de novo. Os estudiosos ainda discutem uso compartilhado, cura rito encontro, sua noite encontra descanso. Você desce outro degrau devagar, não perde a mão de Jesus, segurança suficiente. Fato manso água reflete lamparinas como constelações, orienta direções acalma vozes apressadas. Você reconhece sua constelação de promessas, segue por elas, cada luz repete confiança. Curiosidade mansa toalhas simples de linho secam rápido, casa agradece vigilância contra umidade. Você seca o rosto, lágrimas também, Deus não desperdiça nem as gotas necessárias. Humor leve fiscal de respingos multa exageros, economia hídrica da paz mantém serenidade. Fato manso subidas pedem mão no corrimão, humildade evita dramas evita tombos desnecessários. Você aceita ajuda invisível, confessa fraquezas, recebe presença, sobe seguro desce agradecido. Curiosidade mansa algumas pedras guardam musgo, verde discreto ensina que vida resiste calada. Você guarda a vida discreta também, sem alarde, amanhã floresce em pequenos atos de bondade. Os estudiosos ainda discutem dimensões originais, ampliações ocorreram, seu peito amplia a confiança. Fato manso águas paradas silenciam rua, casas conversam baixo, crianças adormecem cedo. Você conversa baixo com Deus, roteiro curto, assunto central obrigado por vigiar-me. Curiosidade mansa degraus largos permitem sentar, pernas descansam, pensamento adota postura humilde. Você senta um instante, deixa a cabeça cair na mão, silêncio cobre responsabilidades. Humor leve treinador de bocejos aquáticos aparece, agenda 2, metas batidas parabéns. Fato manso banho ritual não é castigo, é abraço comunitário que reorganiza pertencimento.
Você abraça pertencimento em Deus, nome lembrado, passado tratado, futuro recebe promessa. Curiosidade mansa jarros pequenos servem mãos, economia consciente, água valorizada como tesouro. Você valoriza minutos de paz, usa bem, guarda-os como moedas na bolsa. Os estudiosos ainda discutem etimologias do nome, a oração entende apenas lugar de encontro. Fato manso alguns descem outros sobem, ninguém fiscaliza pressa, cada qual no seu tempo. Você permite seu tempo, a graça não marca ponto, registra confiança não desempenho. Curiosidade mansa candeeiros refletem círculos na água, hipnose sagrada, respiração acompanha. Você acompanha também, quatro tempos inspirando seis soltando, olhos pesam ombros agradecem. Humor leve engenheiro de degraus concede certificado, uso responsável da calma aprovado. Fato manso Betesda tinha pórticos, sombra necessária, cidades antigas sabiam cuidar do cansaço. Você aprende sombra interior, reco a meio passo, deixa o Senhor falar primeiro. Curiosidade mansa alguns levam sandálias na mão, respeito pela água e pelo espaço. Você tira as sandálias da pressa, pisa devagar, pensamentos não espantam a paz. Os estudiosos ainda discutem fluxo da água, fontes variavam, cuidado constante era necessário. Fato manso compartilhamento garante justiça, todos participam, famílias dormem serenas depois. Você pratica justiça mansa, divide culpas com Deus, Ele assume, você aceita descanso. Curiosidade mansa panos pendurados secam ao luar, cheiro leve ensina que noite também cuida. Você entende a noite não é inimiga, é oficina de restauro sob Deus. Humor leve placa imaginária descuidado serenidade escorregadia, todos escorregam para o sono. Fato manso quem não sabe nadar fica na borda, prudência também é espiritual. Você fica na borda segura, não força sensações, confia o suficiente e descansa. Curiosidade mansa algumas famílias rezam ao som da água, cadência ajuda memórias obedecerem. Você reza curtinho, obrigado Senhor, frase pequena, efeito longo, corpo colabora agora. Os estudiosos ainda discutem nomes antigos, sua fé nomeia hoje cuidado presente. Fato manso subir com ajuda evita quedas, comunidade salva joelhos e reputações. Você aceita a ajuda do céu, aceita a ajuda da casa, heróis dormem cedo. Curiosidade mansa água fria acorda demais, à noite tibieza acolhe corpo e alma. Você escolhe tibieza certa, conforto santo, músculos desaprendem alarmes pálpebras responsabilizam travesseiro. Humor leve cronista da culpa perde tinta, possa vir espelho de promessas. Fato manso portas fecham cedo, pórticos guardam confidências, honras voltam inteiras para casa. Você leva a honra para o travesseiro, conversa termina, paz apaga as luzes internas. Curiosidade mansa moedas tilintam menos à noite, comércio dorme, generosidade permanece acordada. Você doa perdão em silêncio, ninguém vê, Deus registra, coração recebe troco em paz. Os estudiosos ainda discutem quantas piscinas, a sua noite precisa apenas de uma descanso. Fato manso entrada e saída tem ordem, água ensina ritmo, corpo aprende. Você aprende ordem interna, fecha abas, limpa a mesa, deixa um copo de gratidão. Curiosidade mansa alguns acendem lamparina apenas ao lado, difusão gentil evita sombras severas. Você põe luz ao lado do medo, ele perde dentes, vira filhote obediente. Humor leve sindicato dos sustos decreta recesso, expediente retorna só depois do amanhecer. Fato manso depois da água vem pão, rotina benigna sela a noite com segurança.
Você come lembranças de cuidado, mastiga devagar, dorme como quem já foi respondido. Curiosidade mansa, estrelas duplicam na superfície, céu e água fazem parceria paciente. Agora suba devagar, mente enxuta, corpo calmo, Deus vigia, você encontra a cama. Seção 7. Você chega a Betânia, pátio morno, pão no pano, Jesus senta perto. Mesa baixa acolhe conflitos, você traz na bandeja pedidos, lágrimas, vontade de paz. Fato manso, casas servem pão à noite, bênção curta organiza conversas, corrige arestas. Você oferece primeiro o silêncio, Jesus aceita, clima desarma, cadeiras internas param de render. Curiosidade mansa, panos perfumados com óleo acalmam, cozinha aprende a cheirar descanso. Você pinga 2 gotas de gratidão, o ar muda, memórias brutas ficam maleáveis. Os estudiosos ainda discutem a localização exata deste pátio, sua alma escolhe presença. Pão parte sem barulho, migalhas lembram maná, a ansiedade aceita regime nutricional de paz. Você mastiga devagar, cada mordida devolve nomes, perdão chega temperado com ternura. Fato manso, talit dobrado ao canto, sinal discreto de repouso, disciplina e cuidado. Você dobra a reclamação junto com o talit, ela diminui e fica educada. Curiosidade mansa, tigelas de azeite recebem ervas, aroma ajuda conversas a não inflamarem. Você tempera as palavras com azeite, frases deslizam, ninguém se corta em pontas. Humor leve, chefe do sarcasmo tirou férias, substituto chama-se gentileza com rodízio. Jesus ergue uma sobrancelha apenas, você entende, fale menos, perdoe mais, coma pão. Fato manso, mesas baixas aproximam joelhos, posturas diminuem brigas, vizinhos continuam sendo vizinhos. Você aproxima o joelho da humildade, orgulho não alcança, conversa desce para o coração. Curiosidade mansa, alguns cobrem cestos com folhas, pão respira, calor não estraga descanso. Você cobre assuntos quentes com folhas de paciência, floram depois maduros e mansos. Os estudiosos ainda discutem a agenda daquela semana, sua casa decide hoje é reconciliação. Pessoas chegam com sandálias gastas, passos contam histórias, você oferece água e escuta. Fato manso, lavar pés honra cansaço, gesto simples repara semanas inteiras de atrito. Você honra cansaços antigos, pede perdão curto, recebe abraço longo, relógio interno suspira. Curiosidade mansa, bancos de pátio viram leitos extras, hospitalidade abre espaço com criatividade. Você abre espaço no peito, cabeça descansa, dramas guardam silêncio no corredor. Humor leve, supervisor da rusga perdeu prazos, documentação caducou, paz assumiu o processo. Fato manso, bênção sobre o cálice lembra dependência, gratidão antecede goles, educa desejos. Você agradece antes de pedir, o pedido nasce menor, cabe dentro da esperança. Curiosidade mansa, paredes guardam nichos com jarros, água fresca aguarda visitantes e histórias. Você lembra dos jarros de pedra, constância útil, suas promessas ficam frescas, acessíveis. Os estudiosos ainda discutem horários de refeições, sua fome real é pertença e paz. Pão, azeitonas e risos contidos, ninguém exagera, a casa respira alívio no Senhor. Fato manso, honra ao convidado primeiro, depois todos, respeito distribui milagre pela mesa. Você honra Jesus com prioridade, ele reordena conversas, ciúmes desistem por falta de palco. Curiosidade mansa, azeite novo canta baixinho na tigela, crepitação pequena vira trilha sonora. Você escuta essa trilha, a ansiedade perde fôlego, coração preferiria dançar mas descansa. Humor leve, crítico culinário interno aprova pão simples, estrela máxima para a paz.
Fato manso, bênçãos domésticas selam o dia, portas fecham, vigias silenciosas assumem corredores. Você fecha portas internas, deixa Deus na vigia, sua cama vira território protegido. Curiosidade mansa, pequenos pratos de barro aquecem pão, calor constante conversas menores. Você aquece lembranças boas, frieza some, reconciliação serve sobremesa de paz hoje. Os estudiosos ainda discutem se era quinta ou sexta, Deus cuida em qualquer agenda. Mãos se encontram sobre a mesa, você admite falhas, o amor continua sentado. Fato manso, reconciliação prefere voz baixa, plateia pequena, frutos grandes, colheitas duradouras. Você aprende voz baixa, força não está no volume e sim na fidelidade. Curiosidade mansa, algumas famílias usam travessas de madeira, menos ruído, mais calor compartilhado. Você escolhe menos ruído, troca debates por toques, beijos de paz cabem. Humor leve, mediador interno distribui pão não opiniões, conflito perde apetite rapidamente. Fato manso, depois do pão mãos lavam tigelas, serviço encerra a noite com dignidade. Você lava a tigela do coração, restos descem, culpa não dorme na pia. Curiosidade mansa, panos estendidos no pátio viram constelação, estrelas aprovam economia doméstica. Você estende promessas ao céu, vento lê, devolve como brisa sobre a testa. Os estudiosos ainda discutem etimologias de Betânia, seu peito traduz casa de consolo. Pessoas se despedem, lamparinas abaixam, rotina enrola-se como rolo pronto para dormir. Fato manso, bênção final cobre portas, ninguém sai brigado, Deus fica na casa. Você cobre sua porta com oração, madeira reconhece, travessão interno respira tranquilo. Curiosidade mansa, algumas famílias deixam tigela d'água para amanhã, gentileza antepressa comprovada. Você deixa um copo sobre a pedra, costume simples, tradição sem pressa. Humor leve, auditor da louça libera certificado, pia interna sem pendências até amanhã. Fato manso, lamparina apaga com tampa, fumaça mínima, quartos agradecem lençóis perfumados. Você tampa pensamentos insistentes, chama dorme, luz suficiente permanece do lado de fora. Curiosidade mansa, sementes de figo guardadas para amanhã, sobremesa modesta, alegria prolongada. Você guarda sorrisos para amanhã, hoje basta paz, olhos treinam fechamento progressivo. Os estudiosos ainda discutem protocolos de hospitalidade, Jesus simplifica, acolha, parta pão, abençoe. Pátio sente vento do Oriente, cortinas quase dormem, você também quase agora. Fato manso, quando o convidado fica aumenta pão, milagre cotidiano, economia generosa. Você aumenta espaço para Deus, ele cabe inteiro, casa vira Betânia por dentro. Curiosidade mansa, sombras projetam franjas do talit, parede aprende a linguagem da promessa. Você toca a franja da esperança, tecido cede, medo recua para o portão. Humor leve, zelador do sono passa rondas, recolhe bocejos, distribui cobertas regulamentares. Fato manso, refeições encerradas com bênção, nomes lembrados, reconciliação vira hábito transmissível. Você repassa nomes devagar, braços cruzados tranquilos, cada pessoa recebe um canto de oração. Curiosidade mansa, alguns guardam datilas secas, energia discreta para manhãs compridas demais. Você guarda energia de paz, amanhã gasta em bondade, juros santamente inexistentes. Os estudiosos ainda discutem genealogias locais, Deus conhece seu sobrenome e sorri. Portas fecham, pano cobre pão, Jesus permanece, casa respira alívio prolongado hoje. Fato manso, dormir cedo protege o humor, acordar agradecido facilita milagres discretos amanhã. Você atravessa o pátio escuro,
estrela guia, travesseiro agora parece altar de paz. Boa noite, Betânia interna, Jesus cobre a casa inteira, você dorme perdoado e leve. Seção 8. Você cruza um marco de fronteira, Decápole adiante, coragem respira ansiedade negocia rendição. Lamparinas estrangeiras pontilham a rua, sotaques misturam aramaico e grego em bom descanso. Fato manso vias romanas conectam cidades da Decápole, comércio circula histórias trocam vizinhança. Você troca também, medo por confiança, pressa por passos mansos, Jesus acompanha sua travessia. Curiosidade mansa ânforas trazem selos de origem, barro carrega memórias cheiros caminhos antigos. Você carrega selo da graça, onde passa a paz se reconhece discreta. Os estudiosos ainda discutem fronteiras administrativas, sua alma só precisa limite claro para descansar. Mercadores enrolam tecidos, cores guardam o dia, noite recolhe ruídos devolve silêncio. Você recolhe ruídos internos, dobra discussões, coloca tudo no cesto de amanhã. Fato manso praças abrigam mercados e encontros, bancos de pedra preservam conversas de vizinhança. Você senta por dentro, conversa com Deus, pedidos viram sussurros respostas viram descanso. Curiosidade mansa teatros aquecem assentos ao sol, ao entardecer pedras devolvem calor amigo. Você recebe calor da memória, cuidado antigo aquece hoje, o medo esfria devagar. Humor leve alfândega do peito carimba a paz autorizada, bagagem de ansiedade segue para inspeção. Fato manso moedas circulam com rostos diversos, economia funciona coração aprende generosidade cotidiana. Você paga em gentileza, troco vem em gratidão, saldo final sono profundo. Curiosidade mansa artesãos gravam peixes em madeira, memória duquinere visita casas distantes. Você grava promessas na mente, desenho simples, fé é fácil mesmo com pouca luz. Os estudiosos ainda discutem nomes exatos de cidades, Jesus sabe o seu perfeitamente. Fato manso patrulhas vigiam portões, segurança existe, à noite agradece ordem gentil. Você vigia o portão interno, deixa entrar esperança, recusa alarme sem credencial. Curiosidade mansa vendedores guardam cestos de junco, amanhã renasce o ciclo do pão. Você guarda cesto de gratidão, 3 lembranças suficientes, mercearia da alma fecha feliz. Humor leve cambista da preocupação oferece câmbio ruim, você recusa elegantemente sorri passa. Fato manso banhos públicos organizam higiene, convivência respira melhor com rotinas de cuidado. Você organiza higiene do pensamento, enxague breve, culpa sai, dignidade permanece tranquila. Curiosidade mansa colunas alinham sombras ao entardecer, relógio silencioso que ensina paciência. Você alinha sombras internas, diminui o drama, deixa o relógio da paz mandar. Os estudiosos ainda discutem privilégios cívicos, sua oração confere status amado e guardado. Fato manso caravanas param em estalagens, pão água conversa, humanidade descansa em etapas. Você adota etapas, confessa agradece entrega, cada verbo acende um poste de serenidade. Curiosidade mansa inscrições gregas dedicam fontes, letra bonita água melhor ainda. Você dedica sua fonte noturna a Deus, deita e a sede diminui. Humor leve comitê de boatos perde quórum, os membros dormem, pauta será arquivada. Fato manso dores viajam com a gente, compaixão também, Jesus caminha entre ambas firme. Você entrega dores viajantes, ele carrega, você carrega apenas leveza e um obrigado. Curiosidade mansa lanternas pendem em arcos, luz oval evita sombras duras protege cochilos.
Você pendura uma promessa, ela balança suave, cada oscilação repete confie mais. Os estudiosos ainda discutem composição urbana, sua cidade interna prioriza bondade e silêncio. Fato manso impostos pedem disciplina, coração pede misericórdia, Deus ensina equilíbrio praticável. Você calcula menos, confia mais, providência cobre lacunas, amanhã terá pão suficiente. Curiosidade mansa oleiros marcam polegares nas alças, assinatura humilde trabalho fiel. Você marca o dia com gratidão, impressão pequena, céu reconhece coração descansa. Humor leve alfaiate da ansiedade oferece capa apertada, você prefere manto largo da paz. Fato manso línguas se misturam, convivência aprende respeito, gentileza traduz melhor que dicionários. Você fala shalom com sotaque de gratidão, todos entendem, Jesus sorri no corredor. Curiosidade mansa portas usam travessões de madeira, segurança simples descanso confiável. Você trava a porta da inquietação, selo da fé fecha bem, noite segura. Os estudiosos ainda discutem o alcance exato da decápole, o seu alcance hoje travesseiro. Fato manso azeite perfumado suaviza pátios, aroma pequeno muda conversas inteiras. Você coloca 2 gotas de louvor, ambiente interno muda, discussões perdem inflamabilidade. Curiosidade mansa pesos de pedra mantém pergaminhos, vento respeita leitura e cochilos. Você põe peso de promessa nos pensamentos, brisa não leva convicções suavemente firmadas. Humor leve fiscal de fronteira do medo carimba passaporte vencido, você cruza rindo baixo. Fato manso vizinhos diferentes emprestam ferramentas, cidade mista ensina a cooperação diária. Você pede ajuda ao céu, recebe, amanhã empresta a alguém, círculo de paz funciona. Curiosidade mansa pátios guardam fontes pequenas, borbulho constante regula conversas pensamentos. Você regula o peito pelo borbulho, oração acompanha, marolas internas obedecem. Os estudiosos ainda discutem rotas comerciais, o espírito já decidiu sua rota para descansar. Fato manso mercados fecham, guardas trocam vigia, cidade se cobre com cobertores de silêncio. Você se cobre também, lençol de misericórdia, bordas alcançam angústias menores. Curiosidade mansa figueiras nos quintais seguram o vento, folhas sussurram bênçãos antigas. Você escuta sussurros da graça, repetem calma, sua respiração aprende essa língua. Humor leve sindicato dos suspiros concede aumento, benefício inclui cochilos extras autorizados. Fato manso quem viaja com Jesus atravessa limites sem violência, gentileza guia bandeiras. Você entrega suas bandeiras internas, deixa uma só amor simples visível no cuidado. Curiosidade mansa casas exibem nichos com lamparinas, arquitetura da paz em escala doméstica. Você acende seu nicho com uma frase estou guardado, claridade suficiente para dormir. Os estudiosos ainda discutem patronos e alianças, sua lealdade escolhe Deus e descanso. Fato manso notas de flauta encerram festas, ritmo desacelera, cidade devolve a noite. Você devolve o dia, fecha abas, sobra apenas gratidão e 2 promessas. Curiosidade mansa marinheiros combinam saídas ao crepúsculo, vento certo conversa pouca foco firme. Você combina a saída do pensamento, quando soprar inquietação responde não hoje obrigado. Humor leve editor de manchetes do Pânico publica silêncio, edição especial para insônia teimosa. Fato manso estrangeiros tornam-se vizinhos pelo cuidado, pão compartilhado muda mapas lentamente. Você compartilha pão interno, um pedaço de paciência outro de desculpa, cartografia da paz. Curiosidade mansa alguns portões possuem olho mágico antigo, respeito bate antes de entrar.
Você bate de leve na porta da noite, Deus abre, quarto vira território seguro. Seção 9. Você entra na noite como sentinela mansa, olhos suavizam coração recebe instruções suaves. Primeira vigia você escuta a casa, madeiras respiram, Deus confirma que tudo permanece. Fato manso vigias noturnas dividem horas, turnos rendem cuidado contínuo sono alternado segurança humilde. Você escolhe um turno curto de oração, vigia o peito, a paz patrulha corredores. Curiosidade mansa alguns trocam a vigia com toques breves, sininho discreto bastão gentil respeito. Você troca a vigia com Jesus, entrega a pilha de pensamentos recebe um cobertor. Os estudiosos ainda discutem se contavam a moda romana ou judaica, sua alma só descansa. Segunda vigia lamparina baixa, chama pequena, o quarto aprende a linguagem da confiança. Você lembra do barco no Quinere, quando Jesus fala baixo ventos obedecem naturalmente. Fato manso sentinelas trocam posições, pés conhecem o caminho, rotina vira proteção silenciosa. Você troca posições internas, culpa sai do posto, gratidão assume treinada e atenta. Curiosidade mansa alguns marcam meia-noite ouvindo galos, calendário sonoro relógio vivo nas telhas. Você marca meia-noite com obrigado, palavra pequena vira lanterna ilumina sem cansar. Humor leve capitão do drama pede plantão extra, escala recusa, somente paz em serviço. Você aproxima o talit do queixo, lembrança do toque macio diminui espinhos mentais. Fato manso casas simples têm nichos, lamparina protege pavio, sombras obedecem geometria doméstica. Você cria um nicho por dentro, coloca preocupações lá, Deus fecha a portinha com ternura. Curiosidade mansa vigias usam frase senha, respostas curtas confirmam amizade portas permanecem calmas. Você usa a senha antiga senhor presente, do outro lado a paz responde sim. Os estudiosos ainda discutem quantos turnos locais, 4-3, seu peito prefere suficiente. Terceira vigia sonhos interrompem, você desperta sem briga, oração retoma o bastão gentilmente. Fato manso patrulhas caminham em pares, companhia torna a sombra menor e esquina menos ameaçadora. Você caminha com Jesus dentro da mente, 2 passos uma respiração, vigilância mansa. Curiosidade mansa água em tigelas reflete porta, pequenos espelhos de noite atenção humilde. Você olha esse espelho imaginado, vê olhos cansados, ouve Deus dizendo eu vê-lo. Humor leve sentinela do bocejo anota relatório, postura adequada pálpebras exemplares carimbo aprovado. Você recorda jarros de pedra, constância fria mantendo água, constância quente mantendo promessas. Fato manso vigias protegem portões telhados e becos, cuidado alcança lugares discretos da cidade. Você protege seus becos internos, lembranças estreitas recebem luz, fantasmas perdem o figurino. Curiosidade mansa sinais de troca evitam sustos, um toque intervalo outro toque, rotina pacificadora. Você adota sinais gentis, inspira 4 solta 6, intervalo breve, tudo se acalma. Os estudiosos ainda discutem se a contagem mudava conforme festa, sua vigia foca presença. Quarta vigia horizonte prepara o cinza do amanhecer, o coração aprende esperança antes. Fato manso no templo também havia guardas, ordem protege oração oração protege ordem. Você guarda seu pequeno templo, corpo mente palavras, cada ala com vigilância amorosa. Curiosidade mansa alguns vigias cantam baixo, melodia espanta a preguiça e atrai serenidade. Você canta por dentro 2 notas, medo desiste, silêncio volta com sorriso. Humor leve burocrata da insônia perde carimbo, formulários esquecidos,
expediente encerrado por falta. Você visita Betânia lembrada, pão fatiado conversa baixa, perdão ainda perfuma a noite. Fato manso capas servem de cobertas na vigia, austeridade acolhe calor compartilhado. Você cobre os ombros com promessas, vento interno respeita, braços aprendem descanso. Curiosidade mansa vigias percorrem muralhas contando passos, matemática simples foco treinado mente quieta. Você conta misericórdias não ameaças, soma 3, resultado suficiente, cálculo encerra-se satisfeito. Os estudiosos ainda discutem instrumentos usados, corneta sininho, seu coração prefere sussurros. Você escuta o sussurro do mestre estou aqui, sentinela interior baixa a lança. Fato manso quando vigia termina outro assume, cuidado não dorme só troca de mãos. Você entrega a terceira oração à quarta, Deus recebe, você retorna ao travesseiro. Curiosidade mansa braçais de couro evitam feridas, prevenção silenciosa salva turnos longos. Você previne feridas de palavra, coloca gentileza, arestas para onde arranhar pensamentos. Humor leve supervisor das sombras emite boletim, visibilidade tranquila, sono autorizado sem multas. Você relembra Decápolis, fronteiras atravessadas com paz, agora atravessa da vigília ao sono. Fato manso vigias conhecem atalhos de patrulha, passos seguros evitam barulho e sustos. Você aprende atalhos de descanso, senhor entrego, duas palavras fecham ruas perigosas. Curiosidade mansa alguns carregam pedrinhas para marcar voltas, contagem vira oração sem pressa. Você marca 3 voltas na mente, cada volta diz fui cuidado convencendo lembranças. Os estudiosos ainda discutem turnos provinciais, sua província hoje é um colchão agradecido. Você revisita o barco, cruza os remos internos, declara recesso, marolas recolhem bandeiras. Fato manso sentinelas anotam ocorrências, nada grave vale relatório, silêncio recebe elogios. Você anota sem incidentes espirituais, Deus assina, arquivo vai para a gaveta da paz. Curiosidade mansa água nos telhados pinga cadenciada, gotejo vira relógio para corações pacientes. Você acompanha o gotejo interno, compasso sereno, pálpebras obedecem ombros concordam. Humor leve jornal da madrugada traz manchete curta, Deus continua fiel, edição permanente. Você lembra da sinagoga, basalto morno, palavra pequena abrindo porta grande do descanso. Fato manso vigias evitam fogo perto das tábuas, prudência protege madeira vizinhos e sonhos. Você afasta faíscas de discussão tardia, conserva a quietude, sonhos voltam a confiar. Curiosidade mansa alguns usam assobio curto, sinaliza a troca sem acordar pátios inteiros. Você aprende sinal interno, um suspiro longo, Jesus entende e responde com paz suficiente. Os estudiosos ainda discutem topografia exata das muralhas, Deus mapeou sua noite inteira. Você coloca peso de promessa nas janelas, vento respeita, cortinas descansam com você. Fato manso amanhecer rende troca final, vigias entregam a rua ao pão e aos passos. Você entrega a rua do pensamento ao pão da esperança, fome de medo cessa. Curiosidade mansa quem termina turno bebe água devagar, garganta relembra silêncio agradece. Você bebe um gole de gratidão, lubrifica palavras, amanhã falará mais baixo. Humor leve chefe das vigias internas declara folga, próxima escala depende do seu travesseiro. Você visita Siloé lembrado, degrau por degrau, corpo aceita calma, memória enxuga rostos. Fato manso quando a cidade dorme Deus não, vigia amorosa sustenta telhados e almas. Você entrega a última ronda, coração recolhe bandeiras, sonho levanta a ponte.
Curiosidade mansa alguns deixam pão reservado, primeira luz encontra a mesa preparada de paz. Você reserva um obrigado para a aurora, já está pronto guardado na prateleira. Agora durma, o turno eterno permanece, você amado repousa sob vigia que não cansa. Seção 10. Amanhece devagar sobre o mar da Galileia, neblina leve água respirando promessas. Você acorda por dentro, dobra o talit do pensamento, guarda as sobras de gratidão. Fato manso, pescadores chegam ao alvorecer, redes secam barcos, conversam rotina de confiança. Você estende lembranças como redes, sol manso chega, respiração recolhe milagres pequenos. Curiosidade mansa alguns dobram o talit como travesseiro simples, tecido ensina cuidado diário. Você apoia a mente nesse gesto, bordas cobrem pensamentos como quem protege pão. Os estudiosos ainda discutem Betsaida leste ou oeste, para você Jesus segue norte. Lembra dos jarros de pedra, constância fria agora vira luz morna na água. Você recolhe a lamparina interna, chama pequena atravessou a noite, gratidão a mantém viva. Fato manso, mercados acendem fornos cedo, pão de cevada entrega notícias tranquilas de provisão. Você cheira essa promessa, fome de medo diminui, apetite de paz cresce silencioso. Curiosidade mansa, tapetes de junco alinham portas, fibras ainda conversam com o vento. Você alinha entradas internas, deixa soprar apenas bondade, poeira da pressa permanece fora. Humor leve, alarme do perfeccionismo soneca eterno, Jesus assume agenda de misericórdia antecipada. Fato manso, tarefas começam pelas margens, lavar, remendar, abençoar, comunidade aprende ritmo santo. Você começa pelas margens também, ajeita travesseiro, abençoa nomes, agenda interna recebe paz. Curiosidade mansa, sinos pequenos nos burros acordam ruas, música mínima, eficiência pastoral antiga. Você ouve esse sino doce, ansiedade recolhe ferramentas, hoje só serviço da serenidade. Os estudiosos ainda discutem rotas comerciais pela costa, sua alma escolhe caminho de mansidão. Você relembra a estrada de Jericó, marcos internos seguem úteis, inspirar, entregar, agradecer. Fato manso, tzitzit lembram mandamentos, memória visível protege escolhas quando vozes se agitam. Você segura uma franja mental, promessa firme, coração escolhe obediência com alegria doméstica. Curiosidade mansa, alguns pescadores deixam pedra sobre pergaminhos, vento respeita a sabedoria guardada. Você coloca peso de verdade nas janelas, brisa entra, boato não, visão limpa. Humor leve, gerente do pânico tenta contratar amanhã, agenda cheia de paz indisponível. Fato manso, oficinas acordam devagar, couro, madeira, linho, trabalho honrado, conversa baixa. Você acorda devagar também, organiza 3 tarefas possíveis, entrega o resto à providência. Curiosidade mansa, mel de tâmaras adoça água, costume gentil de casas pacientes. Você adoça lembranças ásperas, 2 gotas de gratidão, amargo sede dia nasce melhor. Os estudiosos ainda discutem contagens das vigílias, seu relógio diz fui guardado suficiente. Lembra das vigias, você entregou bastões, agora recolhe descanso com recibo de paz. Fato manso, ao amanhecer lavam-se redes, manutenção evita urgências, protege amizades e sonecas. Você lava ideias, escoa exageros, guarda apenas verdades que servem bem o coração. Curiosidade mansa, bancos baixos evitam quedas no convés, design humilde salva tornozelos distraídos. Você abaixa expectativas um degrau, menos altura menos susto, mais contato com graça. Humor leve, sindicato dos bocejos declara produtividade recorde, metas da serenidade superadas. Fato manso, bênçãos da manhã nascem curtas, obrigado suficiente,
céu entende cadastro completo. Você preenche esse cadastro: nome amado, estado civil perdoado, ocupação descansar e servir. Curiosidade mansa, poeira dourada da praia cola nas sandálias, memória do lago acompanha passos. Você leva essa poeira simbólica, lembrança de calma aplicada, bolso cheio de obrigados. Os estudiosos ainda discutem o peixe mais comum nas costas, sua alma pesca a paz. Fato manso, vizinhos trocam saudações baixas, Shalom abre portas, fecha brigas prematuras. Você abre sua porta interna com Shalom, corrente cai, render diminui, amizade entra. Curiosidade mansa, cozinhas guardam braseiros suaves, calor constante, café de cevada tímido. Você aquece esperança sobre brasas mansas, amanhã ganhará coragem temperada com ternura. Lembra do barco remo cruzado, gesto de pausa, agora remo para a gratidão. Lembra de Siloé, degraus e água, agora você sobe levemente enxuta. Lembra de Betânia, pão partido e perfume, hoje perdão tempera agenda antes do sol. Lembra da Decápole, fronteiras queriam gritar, gentileza traduziu, você dormiu com passaporte carimbado. Lembra da sinagoga, basalto morno, palavra pequena abriu portas grandes do descanso. Agora tudo se junta na praia, Deus esteve vendo, você esteve sendo amado. Você dobra o talit do pensamento, canto por canto, guarda no peito uma bênção. Vento da manhã acaricia a água, ondas discretas repetem lições aprendidas durante a noite. Agora começa o acalmamento final, frases mais longas, passos menores, pálpebras aceitam descanso. Respire devagar, cada expiração traz Galileia mansa, cada expiração leva embora o peso. Deus guarda sua entrada e sua saída, vigias trocam, você permanece inteiro tranquilo. O mar desliza como seda antiga, memória boa embala nervos cansados com delicadeza. Você repousa palavras ásperas, afia apenas bondade amanhã, hoje silêncio cura bordas. A luz cresce sem pressa, janelas internas recebem dourado, preocupações entendem seus limites. Se alguma inquietação levantar a mão, agradeça por ela, depois peça licença gentilmente. Jesus caminha pela areia da mente, passos sem ruído, deixa pegadas de cuidado. Sua respiração segue o ritmo das ondas, 4 contando vai, 6 contando volta. Você se cobre com o manto da paz, franjas tocam lembranças domando espinhos. O mar devolve a noite ao céu, você devolve o dia a Deus. Agradeça 3 vezes baixinho por hoje, por perdão, por companhia, a alma entende. Sinta o travesseiro como praia segura, ondas param antes da sua testa. Jarros de pedra, lamparinas, degraus e pátios, tudo se curva reverente ao descanso. Se um pensamento pedir relatório, entregue um fui cuidado, assinatura do céu incluída. Deus não apaga, Ele regula, luz suficiente permanece para você encontrar paz. As ondas diminuem mais, o som vira sussurro, a mente concorda inteira. Você coloca o último peso de promessa na janela, cortina descansa obediente. Os estudiosos podem seguir debatendo mapas, seu coração já chegou ao porto. Shalom pousa nos ombros, bênção antiga fresca como o pão de madrugada. Talit dobrado, respiração calma, olhos em paz, o Senhor vigia sua noite. Seus músculos obedecem à gentileza, mãos soltam, mandíbula desaperta, Senhor desfaz nós. Que a graça cubra seus sonhos, que a casa inteira respire alívio discreto. Quando o amanhã chegar, ele encontrará você nutrido, hoje apenas durma amado. O mar por fim vira silêncio, apenas brilho, você por fim descansa. Fim do roteiro. Bons sonhos.